A West One, no começo, era minha agência. As pessoas que trabalham na West One, no começo, eram meus agentes. Hoje, a West One é minha casa. E as pessoas que trabalham lá são minha segunda família. São meus amigos do coração. E quando eu tenho algum problema, eu venho na West One para resolver. Quando eu não tenho nenhum problema, eu venho assim mesmo, porque eu quero dar um abraço em todo mundo. E adoro essas pessoas. Elas realmente são companheiras, são profissionais muito competentes, profissionais super qualificados e são grandes amigos. Eles nos ajudam, eles nos apoiam em todos os aspectos, nos pequenos detalhes, até as grandes escolhas, assim, eles estão com a gente. E são amigos que eu vou levar para sempre. Eu aconselho as pessoas virem pela West One. Elas vão ser muito bem amparadas, vão ter um suporte nota 10. E no final das contas vão ganhar amigos muito especiais. Um beijo para todos da West One, eu amo vocês.